Um episódio de imprudência quase terminou em acidente na tarde desta quinta-feira nas praias Grande e Tenório, em Ubatuba. Uma lancha foi flagrada navegando em área considerada de risco, dentro da arrebentação das ondas, onde a prática de esportes náuticos motorizados não é recomendada. Nas imagens é possível ver o momento em que a lancha quase vira ao enfrentar as ondas, que passam de 1,5 metros. O mar está bastante agitado e a embarcação chega a se aproximar das pedras. Conforme testemunhas, havia 4 tripulantes na lancha e ninguém se feriu.